Conheça em Carpina o lugar certo para fazer uma alimentação leve, saudável e deliciosa. Naturale Cozinha Saudável. Temos várias opções de pratos para você e sua família. Saladas a partir de R$15. Pratos executivos a partir de R$16. Feijoada light a partir de R$18. Cremes e sopas a partir de R$8. Sucos funcionais a partir de R$10. Almoço das 11 às 15h30. Facebook e Instagram. Delivery 3621 1392 Carpina. Em breve, Recife.